Ora então, muito boa noite. Cá estamos para mais uma noite de Quiz 38, em direto pelos nossos canais de Dr. Y Madeira. Já sabem então, hoje estamos em direto apenas para o YouTube e para o nosso Facebook, para o nosso Facebook oficial Dr. Y Madeira. Podem acompanhar, podem comentar connosco. E quem está inscrito no segundo torneio de Quiz 38 pode também jogar connosco. Portanto, já sabem, já temos aí o código no monitor. Não vi ainda muita gente por aí a dizer boa noite, mas eu penso que devem estar a chegar a qualquer momento. Esperamos estar a chegar pelo menos em boas condições para os dois canais em que estamos. Vamos, para a nossa terceira, é a nossa terceira partida do nosso segundo torneio de Quiz 38 Madeira. Já publiquei hoje, a classificação geral. Já publiquei também as pontuações divididas, ou seja, os pontos atribuídos relativos à segunda jornada. Portanto, vamos agora só aguardar que alguns de vocês vão entrando na nossa sala de jogo. Eu relembro que a nossa sala de jogo tem capacidade para 100 jogadores. Estão inscritos neste segundo torneio 39. Portanto, estamos ainda muito longe de esgotar a nossa sala, mas tem sido competições bem renhidas, não há vencedores anunciados, até porque têm sido as pontuações muito equilibradas nas nossas partidas. Já sabem, quem nos está a ouvir e não está inscrito não vai conseguir entrar, pode inserir o código, mas não vai conseguir entrar porque os nossos torneios de Quiz 38 requerem uma inscrição prévia. Pelo que todas estas pessoas que conseguem estão autorizadas a entrar na partida já o fizeram. Preencheram os nossos formulários de inscrição e com o seu e-mail e por isso mesmo estão autorizados a participar no nosso torneio que está mais reservado à nossa comunidade de Dr. Y Madeira. Bom, vou aproveitar também para relembrar que o nosso apoio continua a ser a Ilhas e Gotas, portanto essa empresa distribuidora de vinhos e de também de algumas comidas, ou seja, tem enchidos, tem queijos, tem coisas muito boas, tem licores, umas cervejas artesanais também por lá. Portanto, é uma questão de vocês passarem também na página do Facebook deles. Eles estão mesmo a estrear, se não estrearam já. Portanto, a aplicação está pronta, estava em revisão no Google Play. Portanto, já sabem, Ilhas e Gotas, a partir de agora também já podem consultar todo o catálogo e fazer as vossas encomendas através da aplicação para o Google. É só pesquisarem por Ilhas e Gotas no Google Play, instalar, registrem-se e podem receber as vossas compras em casa sem ter que se mexer para receber. Portanto, já vejo aí agora muita gente sim. Álvaro, a Zé também já está aí. M&M já disse presente. Boa noite aí para Bragança também. Que são só temos aí. Temos aí quatro equipas que não estão neste momento na região autónoma, mas que estão ligadas à nossa comunidade. Temos o Esther Ram, temos a Isabel, também que joga M&M's, que jogam de Bragança, e temos também aí a minha irmã, sim, que está a jogar aí com o Carvalho, que jogam, então, estão na Suíça neste momento. Estou lindo! Já tive melhores dias, mas obrigado. Aos teus olhos é sempre duvidoso ouvir, mas também é bom ouvir, claro que sim. Estou a precisar de cortar este cabelo. Muito sinceramente, ainda não há cabeleireiros ao domicílio, mas pelo menos já estão abertos, já podemos marcar para cortar o cabelo. É possível reclamar prémios Quiz 38 pela app da Ilhas e Gotas? Tiago, penso que não. Nesse caso não, porque eles vão receber uma lista. O Tiago está a fazer uma pergunta que é pertinente, atenção. Mas neste caso eu penso que não. É uma questão de eu falar com o Nuno e perguntar se isso é possível. Mas eu penso que não, até porque eles vão receber a lista com o vosso nome completo e com o vosso número do BI, que provavelmente vocês vão ter de entretanto depois passar por lá na loja, ok? Portanto, eu penso que não, mas também não é uma resposta já definitiva, está bem? Eu vou falar com Ilhas e Gotas e tentar perceber qual é a possibilidade de vocês de pedirem os vossos prémios
através da aplicação. Vou apontar isso aqui e vou depois falar com o Nuno para realmente saber se isso é possível. Portanto, vamos em frente. Estava eu também a dizer, então já estamos aí com 20, já só faltam 19. Tem havido malta que não tem aparecido a jogar. Pelo menos na última vez faltaram dois, na primeira vez também faltaram dois. Portanto, o Magno já está por aí, João Maurício também, o Flávio do Chickens, boa noite. Teresa Correia também já está por aí. Portanto, vamos avançando com o número de inscritos. Eu volto a lembrar que estamos então hoje concluída esta terceira etapa, ficaremos mesmo a meio do segundo torneio. E quero só alertar aqui para uma pequena questão em relação às perguntas. Hoje as perguntas ainda são da base de dados de Dr. Y Portugal, da base de dados geral. A partir do próximo domingo já serão perguntas criadas por nós, ok? Vamos ver que se começa a correr melhor nesse sentido também. Portanto, eu já vos disse, tudo faremos para que realmente a vossa experiência aqui no Quiz 38, que nunca se poderá comparar com a nossa experiência em Dr. Y nas noites de quiz ao vivo, como é óbvio, mas tudo faremos para que a vossa experiência de Quiz 38 seja, pelo menos, o mais agradável possível, ok? Portanto, já sabem, se estiverem no telemóvel, nós aconselhamos sempre é que joguem num computador, se possível, ok? É possível jogar no telemóvel. Mas se tiver a possibilidade de jogar no computador é melhor, até porque se for no telemóvel e alguém vos liga a meio da partida, vocês podem perder a ligação com a partida e depois não conseguem voltar ao jogo. Se for no computador, não correm esse risco. Portanto, é sempre mais fácil. É aquilo que eu costumo dizer: abrem duas janelas de internet, uma ao lado da outra, numa põem o nosso live streaming, na outra põem o Quiz 38, inserem o código e estão prontos a jogar. É só uma sugestão. Eu sei que há muita gente que acompanha os nossos diretos também no Facebook. É por isso que temos mantido os nossos streamings para o YouTube. Era isso que eu queria dizer. Há muita gente que nos acompanha através do YouTube, já estou a ver aí. É o canal onde há menos delay, ou seja, onde há menos diferença de tempo entre aquilo que vocês estão. Entre aquilo que vocês estão a ver e aquilo que realmente está a passar no jogo, ok? No Facebook a diferença é muito grande. Aliás, para quem nos acompanha no Facebook já deve ter reparado que as perguntas passam no vosso telemóvel e só passado alguns 20 segundos, mais ou menos, é que estão a passar no direto para o Facebook. Se puderem, procurar o nosso canal do YouTube, está aí, Dr. Y Madeira, subscrevam e cliquem depois naquele sininho que tem ao lado. Se forem ao nosso canal, clicam em subscrever e clicam no sininho ao lado, porque a partir daí começam a receber também notificações sempre que entrarmos em direto. Portanto, pode também facilitar para vos ajudar a lembrar das noites de quiz, porque eu falo com algumas pessoas que por vezes esquecem-se que havia noite de quiz e isso acontece. Felizmente, nós aqui desse lado não nos esquecemos e estamos cá sempre à hora marcada. Portanto, estamos com 28, ainda falta chegar algumas pessoas. Entretanto, já foi entrando aí Cíntia, o Alain da Camacha. Muito bem, Alain. Bem-vindo, desta vez não te esqueceste. Já tínhamos visto aí o Magno também. Portanto, vamos agora falar também, podemos falar também, sobre o quê? Sobre o sistema de pontos. O sistema de pontos para torneio, que não são aqueles. Os pontos que vocês conquistam na partida, aqui online, decidem apenas a vossa ordem, a vossa classificação. E depois, mediante essa classificação, no final da partida, já sabem então, temos 12 pontos para o vencedor, 10 pontos para o segundo classificado, 8 pontos para o terceiro classificado, 7 pontos para o quarto classificado e vamos sempre diminuindo um ponto, 6, 5, 4, 3, 2, 1, até ao décimo classificado. Meio ponto fica para os que jogam e não conseguem ficar no top 10. Porque aí e já se começa a ver na tabela que há diferença para os que têm jogado, para aqueles que ainda não jogaram. Portanto, pode fazer diferença no final, pode fazer diferença no final do torneio. Meio ponto pode decidir o torneio também. Portanto, também já vês por aí os muchachos. Neste momento, muita gente por aí. Portanto, a Laura já partilhou convosco aí o link do nosso canal no YouTube. Portanto, quem quiser fazer essa mudança de um canal para o outro, portanto.
Portanto, estavam. A minha mãe diz que o cabelo estavam assim. Muito obrigado. É a senhora Maria, né? Se não me lembro do nome da tua mãe, se não é, estou a dizer errado, mas eu penso que é a senhora Maria. Beijinho grande para a senhora Maria que nos acompanha sempre. Enquanto a Luísa joga, a senhora Maria acompanha. E já agora escreve aí, Luísa, já alguma vez a tua mãe deu alguma dica em relação a alguma resposta? Porque isso também é importante. Há coisas que nós não sabemos, mas aquelas cabeças que já vivem há mais tempo do que nós têm sempre alguma coisa para nos ensinar. Muita coisa para nos ensinar, aliás. Daí nasceu a ideia também de colocar os meus pais a jogar, porque eles acompanhavam sempre os nossos diretos, e depois falava com eles ao telefone e dizia-me: eu por acaso sabia algumas lá. E eu disse: é normal, é óbvio, então. É normal que se vá sabendo sempre a resposta de uma coisa ou da outra. Portanto, estava a falar sobre a pontuação, também já estamos decididos em relação aos prémios. Lembro então que o vencedor do torneio tem 25 € num cartão de consumo. Não sei bem como é que se chama, é um cartão presente. Não sei, ao fim e ao cabo, não sei bem como é que se chama aquilo, mas é um cartão que já está carregado com 25 € e que vocês podem usar no continente. Ou na Worten, por exemplo, nessa cadeia de lojas que pertencem à mesma cadeia de lojas. Portanto, o segundo classificado terá então esses auscultadores Bluetooth, que são muito parecidos com estes que eu tenho aqui também, que eu uso aqui. O terceiro classificado, eu agora não tenho aqui os prémios escritos, mas não quero estar em erro. Pronto, sei que depois também há coluna Bluetooth também, há cheques presentes para vocês usarem na Ilhas e Gotas, e há também algumas garrafinhas já selecionadas que eu já me fui informar e que são muito boas, portanto é à confiança. O sexto, o sétimo e o oitavo classificados do torneio recebem uma gráfica de vinhos selecionados mesmo lá da Ilhas e Gotas, que vocês vão poder provar e têm direito a provar de forma gratuita, não, porque o merecem, porque o conquistam. Tá bem? Temos 8 prémios para já. Foi o que conseguimos arranjar nesta altura. Já sabem, é muito complicado arranjar empresas que tenham interesse em publicitar aqui nas nossas noites de Quiz 38. Portanto, os apoios também não existem. Portanto, temos que fazer consoante aquilo que temos. 32 jogadores já na nossa sala de jogo. Muito bem. Passaram neste momento 15 minutos também desde que nós entramos em direto. Portanto, estão a chegar aos poucos. O Pitanga está por aí, as Chouriças também já vi por aí, Sérgio JCR, DSMX também, Traveler está, a Tech está, o Tequila também já vejo por ali, Vitor, não estou a ver por aí, o Amici também já está, Pitanga, muito bem. Vamos então, boa noite a todos, olha, o Ricardo também já está por aí, deve estar a entrar, o Ruben já entrou. Portanto, vamos daqui dentro de alguns minutos avançar para a nossa noite de quiz. Ainda não vi, foi por aí. O nosso vai a todas. Ainda não vi por aí, por acaso. Não sei se esqueceu que hoje havia. Não sei se esqueceu que hoje havia que havia quiz 38. Pronto, a questão das perguntas nós já tínhamos falado, até recebi algumas mensagens sobre isso. Portanto, hoje ainda é da base de dados geral. Espero que não haja problemas com as perguntas, mas a partir de domingo serão já perguntas criadas por nós aqui e inseridas então para nós podermos jogar, para evitar que haja por vezes repetições desnecessárias. Portanto, 32 jogadores em jogo, vamos dentro de alguns minutos então avançar com a nossa partida. O Filipe Pitanga oferece a pizza para o nono classificado. Oferece a pizza. Ah, é? Não vi, não, por acaso não vi a publicação, não vi. Por acaso ainda não vi. Mas olha, é muito bom. O Filipe deve-nos estar a ouvir, ele está por aí. Ele que escreva. Se quiser oferecer a pizza ao nono classificado, está já mais do que combinado. E é pena que eu não estou a jogar também, porque o nono lugar já era um bom presente. Hein? Adoro pizza eu. Ora então, 32, isto não há maneira desta gente chegar a horas ao nosso quiz. Que é para também ser o mais fiel possível às nossas noites de quiz, Dr. Roy, não é? Normalmente temos que esperar sempre para que a malta se junte.
para que a malta se junte para iniciar as nossas noites. Pois é, Cláudio, estou a ver aí as tuas mensagens, mas eu ainda não vi. A Laura disse-me que havia aí uma publicação qualquer, mas eu ainda não vi essa publicação. Portanto, eu vou espreitar depois, ver então do que é que se trata essa conversa da pizza. Bom, 33, já entrou mais alguém aí em jogo. Não sei se alguns de vocês também querem dar aí alguma sugestão acerca de prémios para possíveis torneios que possam vir a acontecer mais tarde. Ah, já estou a ver a publicação. Armado em Pizza Oliver, realmente. Por isso, mas você até ficou com bom aspecto, ó Filipe. Aceitas encomendas? Está bem, é uma questão de escreveres aí. É uma questão de escreveres aí o valor e o menu. Tens que partilhar connosco o menu. Aliás, se eu passo aqui publicidade, por exemplo, aqui neste painel, se eu passo aqui publicidade para os bares com quem trabalhamos, que fazem takeaway, eu volto a lembrar, temos aí publicidade do Reguilha para a malta do Caniço, principalmente. O Reguilha está a trabalhar em takeaway. Temos aí a venda da Dona Maria e da venda do Pico, que vocês bem conhecem, que provavelmente será um espaço fantástico para tentarmos o regresso às noites de quiz, porque aquela esplanada realmente lá em cima no Pico é fantástica. Vamos ver se isso vem o mais rápido possível. Ora então, está negociado. Ofereço a todos. Epá, ó Filipe, tu vê lá no que te estás a meter. Ok, já percebi. Ok. Mas vê lá tu no que escreves aí, que isso depois fica guardado nos vídeos e a malta pode usar isso contra ti. Se ganhar hoje, saem pizzas para todos. Ah, ok. Está registado. Espera aí que eu vou fazer aqui um print screen já. Print screen está feito. A prova está recolhida. Ora, então o Filipe já disse aí: se ganhar hoje, saem pizzas para todos. Mas não voltas a responder errado de propósito. Tu não consegues. Tu não sabes jogar assim. Ora, então estamos com 33 e eu não vou poder. Não vou poder estar aqui a alongar muito mais, porque há gente aí que está a ouvir-me já há 20 minutos seguidos, e portanto eu penso que isso já começa a ser um exagero, não é? Aí em casa, durante 20 minutos, ouvir-me falar sobre o quiz. Vamos avançar com a nossa ronda de hoje. Todos a errar de propósito. É isso, Ricardo, é isso. A malta toda aí a errar de propósito para deixar ganhar o Filipe, que. Isto depois de um quiz 38, eu sei que não vai dar para comer hoje, mas fica para outro dia. E se o Filipe ganhar, então vamos ter aí pizza para toda a gente. É isso. Depois eu partilho o print screen se for preciso. Já tenho aqui guardado. Vamos então avançar com o nosso quiz 38 de hoje, estava eu a dizer que é então a terceira jornada do nosso segundo torneio. E também ia há pouco pedir-vos para escreverem aí algumas sugestões de prémios, mas que sejam alcançáveis, pelo menos, não é? Podem deixar aí nos comentários algumas sugestões de prémios caso se avance aí com esse terceiro torneio, antes de podermos voltar aos Dr. Wai nos bares. Deixem aí então mais ou menos as vossas opiniões no, nos comentários, mas prémios que sejam plausíveis. Ideias, são ideias. Depois vamos ver. Eu desta vez tentei fugir um pouco também das compras e dos vinhos, mas meter também alguma tecnologia para essa coluna para vocês depois ouvirem os nossos diretos um pouco melhor. Pus também esses fones Bluetooth, caso vocês queiram ouvir os nossos diretos sem incomodar o resto da família. Portanto, há prémios aí para todos os gostos e para todos os feitios. Diz o Ricardo: prémios, luvas, gel, máscaras e viseiras. É pá, o Ricardo, mas isso. Olha, eu ainda estou à espera daquelas que nos prometeram. Disseram que nos traziam umas luvas aqui a casa, mas. Umas luvas não, uma máscara. Disseram que nos traziam uma máscara. Sim, Raquel, uma viagem à Madeira. Se ganhares o torneio, está prometido. Para o Gui, vá. Viagem para o Gui só. Se ganhares o torneio, está prometido a viagem aqui à Madeira. Tu já recebeste as tuas? Pois é isso, Ricardo. Eu as minhas, para poder ir às compras, tive que as comprar. Portanto, as nossas máscaras aqui em casa tiveram que ser compradas. No entanto, se chegarem as outras,
Vou devolvê-las, sei lá, não faço ideia. Vou entregá-las ao hospital que se calhar precisam, ou um lar que precisa mais delas do que nós. Nós neste momento já temos as nossas e tivemos que as comprar. Portanto, se recebermos as do governo que foram prometidas, nós vamos entregar a uma instituição que precise delas. Não são muitas, mas se toda a gente é melhor do que ficarem aí sem servir para nada. Bom, 35 pessoas em jogo. Não é hoje que vamos ter 39. Não é hoje que vamos ter esta gente toda a jogar. O que é que se passa com esta minha gente? 39 inscritos, tem aparecido 37 a jogar, 36, e hoje estamos 35. Olha, os trolocados estão por aí também. Grande abraço para a Camacha. Abraço e beijinho, porque a equipa tem rapazes e raparigas a jogar. Portanto, aqui ainda nada, nada de máscaras, diz a Teresa. Pois é, precisamente, era o que eu estava a dizer, nós aqui também não. E para ir ao supermercado já é obrigatório, portanto, tivemos que as comprar. Podia vir, no, sei lá, na caixa do Nestum, podia trazer uma máscara, sei lá. Mas para isso também tínhamos que ir ao supermercado comprá-la e não podíamos entrar sem máscara. Ia ser uma confusão na mesma. Vamos em frente, então. 35 jogadores que já estão na sala, não vamos esperar mais. Está na hora. Vamos avançar com a nossa. Vamos só dar aqui um pouco de som. Ambiente, o som de fundo para o nosso jogo. Aguardar só alguns segundos para que a Laura me diga se está muito alto ou não. São aqueles segundos que demora a chegar ao YouTube. Não sei se a Laura está assistindo no YouTube, mas sei que ela está bom. A Laura diz que está bom. Se vocês acharem que está muito alto, baixam aí um pouco da televisão ou do computador. Vamos então em frente com mais uma partida de Quiz 38, o countdown já começou. Na compra do passe na Road West oferece uma máscara. Estás a ver? Isso é que é marketing, é assim mesmo. Ora então já temos aí o aviso. Bem-vindos a esta partida em live stream. Eu jogo em casa. Esse é o hashtag que vocês devem usar. Caso partilhem algumas fotos. Há dias recebemos uma foto fantástica de uma equipa com muitos elementos, que são os muchachos que já há alguns dias que não víamos. Muito obrigado, muchachos, pela surpresa e pela fotografia que nos enviaram. Já sabem, se partilharem as fotos é só colocar o hashtag do Eu Jogo em Casa e hashtag Dr. Y Madeira, que nós conseguimos encontrar mais facilmente essas fotos concentradas. Atenção, não deixem desligar o ecrã do telemóvel para não saírem do jogo. Há sempre a hipótese de, antes de entrar na partida, de configurar e ir às definições do telemóvel, às definições do ecrã, e aumentar um pouco aquele tempo que ele leva até desligar. Se calhar pode ajudar nesse sentido. Sistema de pontos, respostas certas, pontos positivos, respostas erradas, pontos negativos. As abstenções, já sabem, não dão nem tiram pontos. A velocidade da resposta influencia as pontuações, sejam elas positivas ou negativas. Portanto, vamos então para a nossa primeira pergunta da terceira jornada do segundo torneio de Quiz 38, que diz o seguinte. Vamos lá ver qual é a primeira pergunta que nos vai sair aí. Na história do Peter Pan, qual dos seguintes é o nome da fada? Maria, Docinho, Pozinho, Sininho ou Madrinha? Qual deles é o nome da fada na história do Peter Pan? Docinho é bem bom, mas não me parece nome de fada, digo eu. Ora então, a resposta correta para a primeira pergunta, a resposta de a Sininho, claro, bem conhecida de todos vocês. Portanto, vamos para a pontuação desta primeira pergunta. Ora, há várias equipas acima dos 1000 pontos. Fornic 8, com a maior pontuação, Luís Ornelas e Isabel Franco são os três no pódio. Nas pontuações desta pergunta, vamos para a pergunta número 2. E a pergunta número 2 diz-nos qual o nickname da principal equipa de basquetebol da NBA sediada em Houston. São os Rockets, são os Blazers, são os Spurs, são os Raptors ou são os Suns? É um desporto, mas é desporto internacional, NBA. Ou então, qual o nickname da principal equipa de basquetebol sediada em Houston? A resposta correta é a resposta A, são os Rockets, perdão. Houston Rockets. Portanto, temos aí muitas respostas corretas também. Fornic 8, mais uma vez, com a maior pontuação. Luís Ornelas e Pitanga a fechar aí o pódio. Interessante, depois já está em jogo. Hoje só temos 35. Hoje há 4 equipas a falhar aqui no nosso Quiz 38. Próxima pergunta. Num jogo de xadrez, o que acontece a um peão quando atinge a última linha do tabuleiro?
é substituída por uma peça, exceto o rei ou peão. É cantado o hino nacional do país, é substituído por uma peça já comida, morre, ou o jogador vence de imediato o jogo. O que é que acontece então a essa peça ao chegar ao final do tabuleiro? A resposta correta, a resposta A, é substituída por uma peça, exceto o rei ou peão. Ok, muito bem, eu não sou muito conhecedor das regras do xadrez, infelizmente. Porque é um jogo que até gosto, mas nunca me dediquei assim muito a conhecê-lo melhor. Ora então, neste momento, Fornicate, mais uma vez, ele está on fire hoje com as pontuações. Na primeira posição, 464 pontos. Júlio em segundo, Isabel Franco em terceiro. Já sabem, a velocidade da resposta influencia nas pontuações atribuídas. Próxima pergunta, vamos quê? Para a pergunta número 4. Aí está ela. Qual destes romances de Thomas Mann recebeu o Nobel da Literatura em 1929? Isso foi ontem. Morte em Veneza, José e os seus irmãos, Doutor Fausto, A Montanha Mágica ou Buddenbrooks. Buddenbrooks deve ser assim a pronúncia, portanto, penso que está correto. Buddenbrooks. Ora, então a resposta correta e é mesmo, Buddenbrooks. A resposta é. Muito bem. Foi assim então o Prémio Nobel da Literatura em 1929. Para esta pergunta, uma resposta correta. Fornic 8 com 156 pontos, muito bem. Uma salva de palmas aí para Fornic 8, foi o único a responder corretamente a esta pergunta. E nós vamos já para a pergunta número 5, que diz... Toda a gente já teve um relógio de quartzo, mas qual a função deste cristal? Gerar impulsos elétricos, é puramente ornamental, dar energia ao relógio, aumentar o valor comercial do relógio ou impedir que as engrenagens se gastem? Qual é a função então do quartzo no relógio? A resposta correta é a resposta A, gerar impulsos elétricos para o relógio, claro. Vamos então ver as pontuações para a pergunta número 5. Já vamos espreitar a classificação, o top 10. Ora então, para a pergunta número 5, ainda temos a enciclopédia, muito bem, esse mineral gera pulsos elétricos quando submetido a uma pressão física e também vibra fisicamente quando atravessado por uma corrente elétrica. Ok, está aí mais uma pequena explicação em relação ao quartzo. Ora então, tivemos aí 14 respostas corretas, muito bem. Fornic 8, mais uma vez, com maior pontuação, 453 pontos. A Zé em segundo, 3 loucados em terceiro, a fechar o pódio. Próxima pergunta. Diz assim, não, vamos agora espreitar o top 10. Neste momento, e após as 5 primeiras perguntas, a nossa classificação no top 10 está assim. É impressão minha, isto está assim lentinho. Se calhar sou eu que não estou a clicar direito, tenho a imagem ali no outro ecrã. Ora então, neste momento, e após 5 perguntas, temos Tech em décimo, 9º lugar para Terra Santa, 8º lugar para Muchachos, 7º lugar para Nightwalkers, 6º para Isabel, 5º para Luís Ornelas, 4º lugar para Pitanga, 3º lugar para JR Pereira T. Em 2º lugar temos Július, em 1º lugar temos então o Fornic 8 com 2.976 pontos. A próxima pergunta então é a pergunta número 6. Já vai aparecer aí. Para quem gosta de NBA, olha, mais uma de NBA. Memphis que? Blazers, Warriors, Grizzlies, Jazz ou Pelicans? Esta também não conheço. Portanto, já vamos ficar a saber então. Para quem gosta de NBA, completamos ali a parte de Memphis com Grizzlies. Resposta correta, a resposta C. Pois muito bem. E a resposta número 6 tem as seguintes pontuações. Fakir com a maior pontuação, 799 pontos, seguido de Kina e Tequila na terceira posição. Muito bem. Vamos à próxima pergunta. Vamos a isso. Pergunta número 7. Tem uma imagem. Aí está ela, para vocês conseguirem ver. Penso que mesmo nos telemóveis também, mesmo aqueles mais lentinhos, já carregou a imagem. A pergunta é como se chama este veículo gigante feito para competições. Destruction Truck, Max Truck, Big Truck, Monster Truck ou Truck Foot? Esta também é mais ou menos do conhecimento geral. O nome destes grandes carros, destes veículos gigantes. Resposta correta, Monster Truck.
Muito bem. A resposta correta é a resposta D. E para a qual temos então Jesus, com a maior pontuação, 273 pontos, muito bem. Seguido de Chouriças. E em terceiro lugar, DSMX, com 253. Próxima pergunta. A famosa empresa Adidas é originária de que país? França, China, Tailândia, Alemanha ou Holanda? Alguns segundos ainda para pensar e responder. Qual é o país, então, de origem da famosa marca Adidas? A resposta correta é a resposta D, Alemanha. E para esta pergunta temos então as seguintes pontuações. Filipe FC com a maior pontuação, muito bem, 821 pontos. Ruben Castro na segunda posição, em terceiro lugar para Gunk Carvalho. Eles que estão lá mais perto do que nós, da sede realmente. Estão ali, é um país vizinho. Provavelmente já sabiam esta, mas muito bem. Vamos a mais uma pergunta. Em que área se destaca Rui Sinel de Cordes? Ou Cordes ou Cordes? Deve ser Cordes. Na química, no humor, na arquitetura, na diplomacia ou na filosofia? Em qual destas áreas se destaca então Rui Sinel de Cordes? E vamos ficar a saber que se destaca então no humor. Muito bem. A resposta correta é a resposta B. Temos enciclopédia. Pois bem, parecia. Foi pioneiro do humor negro em Portugal. Autor de vários programas de televisão de sucesso e de espetáculos de stand-up comedy ao vivo. Muito bem. Humor negro não é bem a minha onda. Talvez por isso eu nunca tinha ouvido falar no Sinel, então. Para esta pergunta temos o quê? DSMX com a maior pontuação, Ruben Castro. Em segundo, Joana Pargana. Em terceiro, com 1069 pontos. Próxima pergunta. Vamos agora para a pergunta número 10, já. Esta parte do jogo é rápida. No caso mediático em Portugal, em que ano desapareceu Madeleine McCain? Foi em 2001, foi em 2003, foi em 2007, 2009 ou 2011? Pá, como o tempo passa, hein? Realmente, como o tempo passa. Pois bem, este foi um caso bastante mediático, é verdade. E, então, e passou-se então no ano de 2007 já. Resposta correta, a resposta C. É por isso que eu digo, o tempo passa mesmo rápido, parece que foi ainda há poucos anos. Tivemos aí DSMX com a maior pontuação, 248 pontos. Neodemos, na segunda posição. E Luís Ornelas a fechar o pódio, com 195 pontos. Próxima pergunta. Após as 10 primeiras perguntas, vamos ver quem lidera a classificação geral. Pois é, vamos a mais um top 10, a meio da nossa ronda. A nossa terceira ronda deste segundo torneio. Neste momento o top 10 está assim. Pois bem, décimo lugar para Júlio, nono para Filipe FC, oitavo para Tequila, sétimo para Ruben Castro, sexto para Pitanga, quinto para Tec, quarto para DSMX, terceiro para Terra Santa, segundo para Luís Ornelas. Continua então na frente Fornicate com 5.085 pontos. Pois bem, a meio, vamos agora para a 11ª pergunta. Janeiro deve o seu nome a que deus romano de duas caras? Jona, Juni, Baco, Jano ou Jane? Que deus era esse? Que deus romano era esse de duas caras? Que serviu para dar o nome ao mês de janeiro? Resposta correta, a resposta D. Era o deus Jano. Para esta pergunta, temos então... Temos ainda aí a enciclopédia. Já não foi um deus romano das mudanças e transições. A sua dupla face também simboliza o passado e o futuro. Pois muito bem. Daí o mês de janeiro também seria a entrada para um novo ano. Deve ser isso. Ora então as pontuações para esta pergunta. Isabel Franco com a maior pontuação. Ruben Castro em segundo. Vitor Valles em terceiro com 211 pontos. Próxima pergunta. Os direitos políticos em Portugal são regulados por qual dos seguintes? Associação dos Direitos Políticos, Constituição da República Portuguesa, Tribunal Constitucional, Presidente da República ou Assembleia da República? Esta é uma boa questão, realmente. Quem é que defende os direitos desta gente? Tem que reclamar, com tanto,
com tanta dificuldade que eles passam, coitados. A resposta correta é a resposta B. Constituição da República Portuguesa é quem defende os seus direitos. Os direitos, então, dos políticos em Portugal. E para a pergunta número 12, temos aí Quina, com maior pontuação, 480 pontos, seguida de Muchachos, e em terceiro lugar, Jesus. Aqui já estou a ficar com a garganta seca. Estava a falhar aqui a minha água, perdão. Vamos então a mais uma pergunta. Vamos agora para a pergunta número 13. Roberto Evans, ou Evans, nascido em 1850, distinguiu-se pelas suas viagens de descoberta em que continente? No europeu, no americano, no africano, no asiático ou no antártico? Ele distinguiu-se pelas suas viagens de descoberta. Quero que me digam é que em que continente ele se distinguiu. E a resposta correta é a resposta C, o continente africano. Que para esta pergunta, já vamos ver quantos pontos dá ou quantos pontos tira, temos a enciclopédia ainda. Filho de pai inglês e de mãe açoriana, foi oficial da Armada, administrador colonial e explorador do continente africano português. Aí está ele. Ora então, a nossa pergunta 13 tem Július com maior pontuação, Alegria em segundo lugar e Joana Pargana em terceiro com 209 pontos. De resto, tivemos apenas 12 equipas que responderam corretamente. 12 equipas ou 12 jogadores. Eu sei que alguns de vocês são equipa em casa, portanto é do hábito mesmo dizer que são 12 equipas, que não deixam de ser uma equipa. Desde que sejam dois a jogar, já são uma equipa. Próxima pergunta: qual destes modelos é da marca Aston Martin? O Rapid S107 Hybrid, Auris, CR-V Hybrid ou Aventador? Ou então qual destes é um Aston Martin? E a resposta correta é então a resposta A, Rapid S. É então esse modelo da Aston Martin. Vamos ver quantos conhecem essa máquina. Ora, aí está a versão Hidrogênio Rapid S. Fez história em 2013 ao dar uma volta completa nas 24 horas de Nürburgring, deve ser assim, com zero emissões de CO2. Ou seja, uma volta completa sem fazer qualquer emissão de CO2. Muito bem. Para esta pergunta temos então 16 respostas corretas. Muchachos com maior pontuação. Fónico 8 com 394 na segunda posição e Martins 89 em terceiro lugar com 383 pontos. Estamos a chegar aí à 15ª pergunta. Ou melhor, é a última pergunta em que vamos ver as pontuações da mesma. Depois vamos jogar no escuro. Em sentido figurado, o que significa pátria celeste? O clube que apoiamos, o sul da América, a nossa casa, o país onde nascemos, ou o céu ou a glória? O que significa então a pátria celeste? No sentido figurado, significa então que é o céu ou a glória? Resposta correta, a resposta é da nossa pergunta número 15, para a qual temos aí 8 respostas corretas. Joana Pargana com maior pontuação, Vítor Valas em segundo, Amici em terceiro com 560 pontos. Pois é, minha malta, vamos a mais um top 10. Vamos ver se houve muitas mudanças nessa classificação geral, classificação intermédia, se assim quiserem chamar também. Ora está, antes das 5 perguntas finais, vamos ver como está a nossa classificação geral. E o top 10 neste momento está assim: décimo lugar para Tequila, nono para Tec, oitavo para Filipe FC, sétimo para Pitanga, sexto para Ruben Castro, quinto para DSMX, quarto lugar para Terra Santa, terceiro lugar para Alegria, segundo lugar para Luís Ornelas e na frente continua então Fornico 8 com 5.667 pontos. Vamos em frente. Vamos agora entrar na nossa reta final, então, desta partida de hoje. A partir de agora não vamos ver as pontuações atribuídas em cada pergunta, vamos jogar no escuro. E a pergunta número 16 diz o seguinte: que famosa empresa é proprietária da marca de cigarros Marlboro? Ritz, Philip Morris, Benson & Hedges, L&M ou Highlife? Qual é a empresa que detém os direitos da marca da Marlboro? Resposta correta, a resposta B, Philip Morris. Não temos acesso às pontuações da pergunta, já vos foi dito, portanto, só vocês é que sabem se acumularam pontos ou se perderam pontos ou se ficaram na mesma. Vocês é que sabem qual foi a vossa prestação.
Na famosa série de TV Futurama, a nave funciona com matéria negra e com qual das seguintes: gasolina, fezes de pinguim, óleo de baleia, água ou restos de lixo? Ora, então essa Futurama funcionava para além da matéria negra, funcionava também através de quê? Óleo de baleia. Resposta correta, a resposta C. Coitadinha das baleias, pelo amor de Deus. Futurama ainda não estava muito a par destes, os defensores dos animais que nem sabem disto. Deitam já a nave abaixo. Próxima pergunta. O que são buracos azuis? Locais onde se formam estrelas, poços subaquáticos, lagoas no subsolo, um tipo de buraco negro ou crateras causadas por meteoritos de gelo? Buraco negro, já tínhamos ouvido falar. Buracos azuis, provavelmente, também. E que são poços subaquáticos. Resposta correta, a resposta B. Esses buracos azuis, então, são subaquáticos. Pergunta número 19, já. Ora bem, qual é o nome do código do famoso avião de caça russo Sukhoi Su-37? Terminator, Black Widow, Spirit, Typhoon ou Freestyle? Qual era o seu nome de código, então, desse famoso avião de caça russo? Resposta correta. A resposta A era o Terminator. I'll be back. Pois era, muito bem. Vamos para a última pergunta de hoje. Já sabem, no próximo domingo estamos de volta, às 20h30. Mas já vamos falar nisso já durante a classificação final. Que nome se dá a uma associação de várias pilhas de forma a funcionarem como uma única unidade? Um chip, um condensador, uma bateria, um gerador ou um pilhão? Atenção que é um conjunto de pilhas, mas não... Ok, que é para funcionarem todas como uma única unidade. Resposta correta. A resposta C, uma bateria de pilhas. Um conjunto dessas várias pilhas. Terminamos então as 20 perguntas de hoje. Podem voltar a prestar atenção aqui ao nosso live stream, para quem estava a jogar. Vamos à classificação final da partida de hoje. Já sabem que temos pontos para toda a gente, sendo que os primeiros 10 acumulam mais pontos que os outros. Ou então, 35º lugar, vamos à salva de palmas por aí fora nos comentários, já sabem que eu gosto de ver que estão aí connosco. 35º lugar, Terra Ram, depois temos M&M's, Porto Galícia, Chickens, Neodemos, Fakir, Estepilha na 29ª posição. Faço aqui um print screen e vamos para a próxima. Para o próximo painel, Isabel Franco, Muchachos, Martins 89, Gigisus, Azé, Sérgio Travelers, Chouriças, Sérgio JCR, Kina, Gonco Carvalho, Três Loucados, Nightwalkers, DSMX, Júlio, Jamichi, Tequila e JR Pereira T na 11ª posição. Estes são, até aqui, os que acumulam, então, meio ponto para a classificação geral. Vamos ao Top 10. O Top 10 de hoje fica assim. Um ponto, então, para Ruben Castro, na 10ª posição, com 4.844 pontos. Dois pontos para Filipe FC, 4.883. 3 pontos para Vitor Valles, com 4.888. 4 pontos para Pitanga, com 4.978. Não há pizza para ninguém. Já fomos. Já não há pizza para ninguém. 4 pontos. Vamos agora 5 pontos então para o 6º classificado, Atec, com 5.150 pontos. 6 pontos para o 5º classificado, que é Joana Pargana, com 5.223 pontos. E 7 pontos para o 4º classificado, que é Luís Ornelos, 5.389. Vamos agora aos 3 primeiros classificados. Temos aí 8 pontos para o 3º classificado de hoje, que é Alegria, com 5.542 pontos. Temos também 10 pontos para Terra Santa na 2ª posição. Muito bem. E temos 12 pontos aí para Fornic 8, com 7.256 pontos. Uma grande pontuação hoje para Fornic 8. Muitos parabéns pela vitória de hoje e os 12 pontos para os 12 pontos então para a classificação geral do nosso torneio. Pois é, Ricardo, pelos vistos a outra malta não te levou muito a sério. Tu cumpriste e não ficaste à frente do Filipe, mas eu aqui mais gente ficou à frente. É, provavelmente é aquele pessoal que não gosta de pizza. Então diz-me, para quê? Para que deixar o Pitanga à frente se eu não gosto de pizza, não é? Não pensaram no resto das pessoas que gostam de pizza. Como eu, por exemplo. Pois muito bem, estes foram os pontos distribuídos por hoje. Amanhã partilharemos então essa tabela classificativa atualizada.
e a atribuição de pontos da partida de hoje. Se quiserem também partilhar os nossos live streams, estão à vontade para o fazer. Eu sei que vocês não são muito de partilhas e dessas coisas no Facebook, mas nunca é demais pedir. Se quiserem partilhar os nossos live streams, estão disponíveis na nossa página do Facebook ou até mesmo no YouTube. Portanto, estão à vontade. Marcamos encontro, então, está combinado. Marcamos encontro para... E hoje só estiveram 35, senão não ia 35 a jogar. Ou seja, significa que falharam 4 inscritos. Portanto, marcamos esse encontro para o próximo domingo, a partir das 20h30. Não se atrasem muito, se possível, que nós também vamos fazer por estar aqui à hora certa, que é para depois podermos avançar com a partida sem terem que nos estar a ouvir durante 20 minutos seguidos, não é? Então, hasta amanhã, Ricardo. Hasta amanhã a todos vocês. Beijos e abraços. Até domingo. Qualquer coisa, qualquer dúvida que tenham, já sabem, nós estamos aqui deste lado. Se não for na hora, é passado alguns minutos, nós respondemos sempre. Qualquer coisa que vocês precisem, enviem mensagem para nós, seja relacionado com o Dr. Y ou não, seja relacionado com o que vocês quiserem. Vocês sabem que podem contar comigo e com a Laura naquilo que nós pudermos. Portanto, muito obrigado mais uma vez por terem estado deste lado connosco. Muito obrigado a todos os que fora da região autónoma da Madeira nos acompanham também. Beijos e abraços. Fiquem bem. Um bom resto de semana e até domingo.